Ô Toninho, sai um oceano ao contrário aí? Sai? Sai um oceano ao contrário. Então manda, manda ver aí. Vamos mandar um? Manda. Então vou mandar. Missa, eu quero descer na mar. Alô, outra rádio chap. Ava de arrevo, pimetio. Eda que couve o quadilos. Areceu que sede mim. Mifne. E de odo teu que a anset, o anadan e ragu, murnem. E o que a recer, mese covraguer. Egno lhe di te odo te orar, meu gnimebas veu que for. Rama emu trezentos é ser homem. Adivio que a vana lessa sete ser outro. Quando sebas rato novo e mado e trolac. Me vim rezaves e leve o cropetio. E aí, galera, curtiram? Gostaram? Eu sou o Toninho Lais e mandem os seus comentários e manda desafio que eu tô pronto pra vocês. Falou? Tchau, um beijo. Mua Sarba Arpsekov e Etacian. Um abraço pra vocês e até mais. Valeu? Tchau!